tá me incomodando. Sem novidades aqui, mas eu continuo buscando. Nossa! Atenção! Contato inimigo!
A gente tem que matar pra não morrer! Bota nele! Fumaça! Abrindo.
Morrer!
livre de ameaças. O rio está morto. Só assim. Temos um trabalho a fazer.
hoje e amanhã. E agora as notícias. A grande manchete do dia. Paladin 9, uma empresa de segurança privada global de prioridade de Victor Kost, declarou oficialmente ter firmado parceria com a Força de Segurança da Auroa, a Sentinel. O papel da Paladin 9 se limita a oferecer consultoria e suporte logístico de alta complexidade. Não veremos tropas da Paladin 9 em Auroa, mas teremos um aprimoramento da segurança. Perdemos algumas pessoas. Não há por que se preocupar. Está em boas mãos com a Sentinel. E em nome de todos aqui, das gerações futuras, de tudo pelo que trabalhamos tanto, continue na luta, Auroa. Pois temos tudo à frente. Me deixe em paz, por favor. Tá suave. Não tem nenhum soldado da Sentinel pra mim. Obrigado por salvar a gente. Não sei o que a gente faria sem você. Meu nome é Kate. Esse aqui é o Sawyer.
Pode me chamar de Nomad. Você trocou os sprays no laboratório, não é? Somos os desenvolvedores desse spray furtivo. Mas a gente precisava de um bom laboratório para fazer os testes, com ferramentas e tal. E obviamente valeu o risco. O spray funciona. Isso deixa as coisas invisíveis? Para os drones. Bom, não exatamente invisível, mas quase isso. Isso é extremamente útil. Mas o que estão procurando? Tem uma pesquisa científica chamada Projeto Deus, guardada numa ilha aqui perto. A gente quer ir para lá. Em segurança. Secretamente. Sem chamar atenção. Esperamos emprestar a nossa expertise. A gente nunca pensou que alguém ia se importar em rastrear os experimentos com a tinta para encontrar os criadores. É um trabalho e tanto. E nós agradeceríamos muito se... Se eu mantivesse suas travessuras em segredo, compartilhariam a tecnologia? Por que ia querer... Negócio fechado. É um prazer trabalhar com você.